tudo bem com você? Está no ar mais uma edição do programa Câmara Aberta. Confira agora as últimas notícias da Câmara Municipal de Cuiabá. Veja as matérias do programa de hoje. Vereador Sargento Vidal apresenta à população cuiabana seu projeto Castra Pet. Câmara recebe alunos de escola rural pelo projeto Cuiabaninhos. Vereador Nilson Portela toma posse nesta terça-feira na Câmara de Cuiabá. Câmara analisa veto, pareceres e projetos na sessão desta terça-feira. Câmara recebe sociólogo e professor para falar sobre a defesa do Rio Cuiabá e do Pantanal na Tribuna Livre. Câmara recebe pela segunda vez o Bazar Delas para Elas. Câmara aprova projetos e pareceres na sessão desta quinta. Vereador Chico 2000 é eleito novo presidente da Câmara de Cuiabá. Mais de 40 empreendedoras participaram da segunda edição do Bazar Delas para Elas na Câmara de Cuiabá. Sessão solene é realizada em homenagem aos atletas do esporte amador em Cuiabá. Vamos para o rápido intervalo, não saia daí, nós voltamos já. Sabe o que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias? É a primeira previsão de despesas e receitas obrigatórias, incluindo as providências a serem tomadas. Para a aprovação da LDO para 2022, a Câmara realizou 3 audiências públicas para apresentação e debate. Por fim, ela foi aprovada no dia 22 de julho de 2021. Quer saber mais? Então já sabe, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. O mutirão do consumidor da Câmara Municipal de Cuiabá foi um sucesso. A iniciativa foi proposta pensando no povo cuiabano, que sofreu vendo as contas atrasarem durante a pandemia. Foram 5 dias de atendimento e mais de 1000 negociações com parceiros da iniciativa pública e privada. Um alívio para o nosso bolso e novas oportunidades. Quer saber mais? Então acesse o site da Câmara e nos siga aqui nas nossas redes sociais. Um projeto inovador em defesa da causa animal foi apresentado pelo vereador Sargento Vidal à população cuiabana. Confira na matéria o Castra Pet. O vereador Sargento Vidal, do MDB, apresentou à população cuiabana e aos servidores e parlamentares da Câmara de Cuiabá o seu projeto Castra Pet, um automóvel que faz atendimento veterinário e castração de animais. É um sonho de muitos e muitos anos, né? Há mais de 12 anos, 15 anos que eu venho lutando pela construção do Hospital Público Veterinário. Agora conquistamos aí já o início das obras. E a castração de pets. O que você vê hoje nas ruas? Muitos animais abandonados, muitos. A pessoa é carente, não tem recurso para castrar uma cadela, mas gosta dela. Só que aí quando vem uma ninhada, não quer a ninhada. E na maioria das vezes acontece o quê? Um crime, que é o abandono de animais. E aumentando, proliferando animais nas ruas. O castramóvel é justamente isso. Vir para castrar animais de pessoas carentes, animais das ONGs, de protetores independentes, tudo com recurso meu próprio, né? E fazer com isso, com os tempos, porque isso não é coisa simples, de um ano, dois anos. Mas vamos dizer que daqui a 8, 10 anos, a gente empenhando bastante no trabalho, a gente pode ter uma cidade sem animais abandonados. Esse é o sonho. Vale ressaltar que foram recursos próprios, como eu disse, salário de 24 meses integral de vereador. Então, de janeiro deste ano a dezembro de 2023, o vereador Sargento Vidal não pega um centavo do salário. É todo investido nas parcelas aqui. Você pretende ampliar esse projeto para todo o estado, né? Sim, a ideia, o primeiro aqui, é começar em Cuiabá. Né? A partir de outubro, castrando animais aqui em Cuiabá. Em seguida, vou começar aqui na área central, depois nos bairros. Começar somente com felinos, como eu disse, é algo novo, então você não pode abraçar logo cães e gatos. Começamos com felinos, logo em seguida levamos para a Baixada Cuiabana.
pós-Baixada Cuiabana, a ideia é levar para todas as regiões do estado. A diretora do Bem-Estar Animal da Prefeitura de Cuiabá, Beatriz Del Isola, prestigiou a apresentação do projeto do vereador Sargento Vidal e elogiou a iniciativa do parlamentar. Viemos prestigiar o vereador, porque hoje a gente sabe da dificuldade que existe de animais de ninhadas nas ruas e o tanto que é importante a castração para esses animais, exatamente para diminuir o número de abandonos, o número de animais sofrendo hoje em Cuiabá. E essa iniciativa, ela vem ajudar, complementar e agregar muito na questão do número de animais nas ruas. Então, ela foi uma das iniciativas mais inovadoras e perfeitas aqui para Cuiabá. O presidente da Câmara Municipal de Cuiabá, vereador Juca do Guaraná Filho, do MDB, também elogiou a iniciativa do vereador. Estou muito feliz, acompanhei desde o início a luta do Sargento Vidal, fazendo sacrifício até pessoal mesmo, sacrifício financeiro, passou até dificuldade para trazer esse sonho, que é um sonho da causa animal, é um sonho da população, e o Vidal tem sido uma grande referência aqui para o estado de Mato Grosso em defesa da causa animal. O vereador revelação desta casa aqui, eu disse quando ele entrou aqui nesse parlamento, que ele ia fazer a diferença e eu estava certo. Tem feito a diferença, é a nossa grande referência em nível de Mato Grosso. Então, Vidal, quero te agradecer, te parabenizar e valeu a luta, ganha com isso todos nós que amamos animais e quem também não ama também acaba ganhando também, porque é menos animais na rua, é menos animais maltratados. Então, Vidal, parabéns, que Deus abençoe seu projeto, que isso é só o início. Com certeza, esse projeto vai ser estendido para todo o estado de Mato Grosso. Mais alunos foram convidados para conhecer a Câmara Municipal de Cuiabá pelo projeto Cuiabaninhos na Câmara. Confira qual foi a escola e como foi a visita na matéria a seguir. Mais cuiabaninhos tiveram a oportunidade de conhecer a Câmara Municipal de Cuiabá na manhã dessa terça-feira, 23 de agosto, pelo projeto Cuiabaninhos na Câmara, que é uma iniciativa do Núcleo da Escola do Legislativo. Para essa visita, foram convidados cerca de 40 alunos do 8º e 9º ano da Escola Municipal de Ensino Básico Rural Nova Esperança, para conhecer pessoalmente a Casa de Leis. Hoje a gente está recebendo pela primeira vez a Escola Municipal de Educação Básica Rural Nova Esperança. São alunos do 8º e do 9º ano do Ensino Fundamental. E vão vir agora, começar a vir mais escolas rurais aqui para conhecer a Câmara? Sim, nós temos sobre a gestão do município 3 escolas municipais rurais e essa é a primeira. Nos próximos cuiabaninhos virão as outras 2, finalizando todas. E como que é essa experiência para eles? É uma aula de campo, né? Onde eles podem conhecer aqui o legislativo, acabar conhecendo um pouco mais da cidade. Sim, a visita guiada na Câmara, ela tem o objetivo de aproximar os jovens do poder legislativo, trazendo noções de cidadania, qual o papel do vereador, é o papel da Câmara, o papel do vereador, aproximando, tirando dúvidas e principalmente incentivando os jovens a se interessar por política da sua cidade. A coordenadora da escola, Joanice Teixeira, falou sobre a importância da visita para os alunos. Para a gente é uma satisfação muito grande estar aqui na Câmara de Cuiabá. As nossas crianças, como moramos numa comunidade distante da cidade, então eles estão achando tudo maravilhoso, tudo bonito. É uma aula e tanto para eles, ensinamento e tanto. Eles vão estar sendo multiplicadores da nossa escola, dessa visita, desse momento ímpar, né, na vida deles, tanto para os familiares quanto para toda a comunidade. O professor de Educação Especial da Escola Rural, Elivelton Faria, falou sobre a alegria dos alunos em conhecer a Câmara de Cuiabá. São um mix de sensações que eles estão sentindo, né? Tá podendo conhecer um pouquinho de como é a vida dos políticos dentro da Câmara. Gustavo, de 13 anos, é aluno do 8º ano da escola e foi o representante da turma para falar no plenário. Sim, imaginava um pessoal mais sério, um pessoal de cara fechada, mas eu vi que não é isso. E você quer visitar mais vezes? Você tem interesse pela vida política? Sim, eu acho muito importante, que muitos jovens não têm esse interesse.
E é uma coisa que pode mudar nosso futuro, mudar a nossa realidade. O vereador Sargento Vidal, do MDB, parabenizou a escola rural pelo interesse em mostrar a Câmara Municipal aos alunos e falou sobre a importância dessas visitas. Parabéns à escola Nova Esperança, à escola rural Nova Esperança, que veio aqui hoje com essa garotada linda. E tenho certeza que um pouquinho de aprendizado eles levaram. Você nunca consegue colocar tudo na cabeça de todos, mas consegue colocar um pouquinho na cabeça de alguns. Então, isso é muito importante. Eu, quando criança, eu fui visitar o Corpo de Bombeiro porque uma escola me levou. Eu apaixonei pelo militarismo. Tanto que, depois de alguns anos, entrei na Polícia Militar e fiquei 30 anos devido a uma reunião como essa, a uma visita como essa. É super importante. A Câmara de Cuiabá, com o seu presidente Juca de Guaraná, está de parabéns por tornar possível isso praticamente toda semana aqui na Câmara. No próximo bloco, você vai conferir como foi a posse do vereador Nilson Portela e a sessão ordinária de terça-feira. Não saia daí, nós vamos para um rápido intervalo. Função da Câmara de Vereadores de Cuiabá. A Câmara representa o poder legislativo do município, composta por 25 vereadores eleitos por voto direto e com mandatos de 4 anos. O nosso legislativo tem 7 funções, entre elas a institucional, a legislativa e a fiscalizadora. Quer saber mais? Então acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. O vereador Nilson Portela tomou posse na última terça-feira, 28 de agosto, assumindo o lugar do vereador Gilemário Alencar, que está de licença. Confira como foi. Acompanhado de familiares e amigos, o vereador Nilson Portela tomou posse na manhã dessa terça-feira, 23 de agosto, no plenário das deliberações da Câmara Municipal de Cuiabá. O parlamentar ocupa o cargo no lugar do vereador Gilemário Alencar do Podemos, que se licenciou do cargo. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, né, pela vida, e estamos hoje concretizando um projeto que a gente iniciou lá em 2020, né, que era assumir aqui o Parlamento Municipal. E hoje é com muita alegria, né, junto com meus familiares e amigos, porque a gente não se constrói um projeto sozinho, né, são com a ajuda de amigos, os parentes, né, os apoiadores. E hoje estamos aqui com muita alegria assumindo uma cadeira aqui no Legislativo Cuiabano. Qual é a sua expectativa para esse período que o senhor estará aqui, né? O senhor irá participar das sessões, o senhor planeja apresentar projetos? Perfeitamente. O nosso projeto lá em 2020 era assumir a Câmara para isso, né? Para legislar, fiscalizar. Então hoje nós assumimos com esse compromisso, né, de exercer aí a função do vereador, que é fiscalizar o executivo, fazer leis, né, que beneficie aí toda a coletividade, todo o nosso povo cuiabano, e colocar em prática aí todos os nossos projetos. E na sessão ordinária de terça-feira, os vereadores votaram matérias importantes e também falaram sobre a eleição da nova mesa diretora da Câmara Municipal de Cuiabá. Confira. Na sessão ordinária dessa terça-feira, 23 de agosto, os parlamentares analisaram o veto do Executivo, pareceres da Comissão de Constituição, Justiça e Redação, além de 2 projetos de decretos legislativos. Estamos aí num processo de mudança de direção da mesa diretora, né? E hoje foi uma sessão bastante produtiva. Estamos num processo eleitoral também, isso traz para a Câmara debates acalorados de posições diferentes que tem aqui nesta casa. Isso é importante, né? Votamos projetos, mas também discutimos e debatemos política. Na próxima semana, a gente vai ter, então, essa decisão, uma decisão importante para os próximos 2 anos na Câmara Municipal de Cuiabá. O presidente da Câmara de Cuiabá, vereador Juca do Guaraná Filho, do MDB, falou sobre a eleição da mesa diretora, que será realizada em uma sessão extraordinária na próxima quinta-feira, 25 de agosto. Será na quinta-feira próxima, às 14 horas,
rito ordinário, sessão solene, e haverá espaço para as mesas, né, o registro das candidaturas, e os possíveis candidatos terão o direito à fala e pedir o voto para os colegas vereadores. Perfeito. É liberado para quem quiser assistir? Liberado para quem quiser, principalmente a imprensa. Faço questão que a imprensa esteja presente aqui, como tem sido todas as nossas sessões aqui, com a participação da imprensa, da população, dos nossos servidores. Está caminhando para que seja o companheiro Chico 2000, o vereador de quinto mandato, vereador experiente, vereador que já ocupou várias comissões, comissões importantes, comissão CCJ, enfim, é um vereador que está credenciado credenciado para ser o presidente nosso. A tribuna livre, realizada durante a sessão ordinária de terça-feira, falou sobre a defesa do rio Cuiabá e do Pantanal. Confira quem foi o convidado da tribuna. O sociólogo e professor Juaci da Silva foi convidado pela vereadora Edna Sampaio, do PT, para falar na tribuna livre sobre a mobilização em defesa do rio Cuiabá e do Pantanal na sessão ordinária desta terça-feira, 23 de agosto. É muito lamentável que nós estejamos aqui no Mato Grosso sofrendo um verdadeiro retrocesso em relação à proteção ambiental e à proteção do rio Cuiabá. Querer construir usinas hidrelétricas no rio Cuiabá, interditando o fluxo das águas, impedindo que o Pantanal regularize o seu fluxo de águas, né, das cheias e da seca, como uma atividade natural, né, do Pantanal, que preserva a vida, que permite a vida no Pantanal, é muito complicado, é muito grave. Então eu convidei o professor Juaci para vir aqui para tratar desse tema, que é um tema que diz respeito a todos nós que moramos aqui no Mato Grosso, que é a questão da preservação do meio ambiente, né? A natureza, nós somos parte da natureza e os seres humanos precisam compreender que ao destruir a natureza, nós destruímos a nossa própria possibilidade de existência nesse planeta. Não dá mais para a gente continuar com práticas de destruição da floresta, do Pantanal e do Cerrado, como se nós não tivéssemos conhecimento sobre os danos que causamos à vida no planeta e à nossa própria vida. Então é importante fazer essa fala, trazer para o debate da tribuna essa questão ambiental no momento em que nós estamos num processo de emergência climática. O mundo está preocupado com o que está acontecendo no Brasil e em Mato Grosso não é diferente, né? Nós temos destruído a natureza em índices alarmantes, né? Em 15 anos nunca houve tanta destruição dos nossos ecossistemas aqui, né? Dos três ecossistemas que nós temos aqui no Mato Grosso: Pantanal, da Floresta e do Cerrado. É preciso pensar o desenvolvimento com sustentabilidade, preservando a natureza, preservando a vida, né, que habita este planeta. Então essa é a intenção nossa, sempre trazer à tona esse debate como um ponto de reflexão sobre o que nós estamos fazendo aqui do Mato Grosso com o que há de mais precioso e que garante a vida nossa neste planeta. Todos os espaços que nós pudermos ocupar, a gente tem ocupado para levar a nossa mensagem, essa luta, né? Então, nós representamos uma pastoral da ecologia integral da arquidiocese, tem as várias paróquias, etc., e tem também o CONIC, que é o Conselho Nacional de Igrejas Cristãs, tem várias igrejas evangélicas que participam conosco dessa luta. Então, a Câmara abriu esse espaço, muito importante, através do convite da vereadora Edna Sampaio, e eu aceitei como representante desse grupo. Hoje nós temos um grupo eclético, tem várias entidades sindicais, o Fórum Sindical, nós já tivemos reunidos com a maçonaria e com as outras igrejas evangélicas. Então nós fizemos um ato ecumênico recentemente em frente à Igreja do Rosário, reuniu bastante gente. Então nós estamos despertando a população, porque eu costumo ter uma frase que eu falo assim: a omissão de hoje, quem se cala perante a degradação ambiental, vai se arrepender amanhã, a hora que vierem as consequências, como já estão vindo, que é aumento do aquecimento global, desastres naturais, seca, quer dizer, morte de animais, destruição da biodiversidade. O Pantanal é uma exuberância. Então, se acabar o Pantanal, quer dizer, nós vamos acabar com o ecoturismo, com muitas coisas, né? Então, essa que é a nossa luta no momento, e convocamos a população para participar. E também aqui, os vereadores, como representantes legítimos da população, nós achamos que eles também têm que participar dessa luta, porque não é inimaginável que
quem representa a população se omita perante um desafio como este. Vamos para mais um intervalo, mas não é para sair daí, hein? Nós voltamos já. A Lei de Diretrizes Orçamentárias é a primeira previsão de despesas e receitas obrigatórias, incluindo as providências a serem tomadas. Para a aprovação da LDO para 2022, a Câmara realizou 3 audiências públicas para apresentação e debate. Por fim, ela foi aprovada no dia 22 de julho de 2021. Quer saber mais? Então já sabe, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. O mutirão do consumidor da Câmara Municipal de Cuiabá foi um sucesso. A iniciativa foi proposta pensando no povo cuiabano, que sofreu vendo as contas atrasarem durante a pandemia. Foram 5 dias de atendimento e mais de 1000 negociações com parceiros da iniciativa pública e privada. Um alívio para o nosso bolso e novas oportunidades. Quer saber mais? Então acesse o site da Câmara e nos siga aqui nas nossas redes sociais. Oi, oi, hoje eu tô aqui na Sala da Mulher, um espaço criado com muito carinho para tratar de assuntos de interesse, necessidades e empoderamento das mulheres. Entre as ações realizadas pela sala estão palestras de incentivo ao empreendedorismo, orientações de combate à violência doméstica e até a arrecadação de lenços para mulheres com câncer. A sala recebeu o nome de vereadora Maria Nazaré Ram, parlamentar que exerceu 6 legislaturas na capital. Homenagem justíssima, não é? E você já sabe, né? É só acessar o site da Câmara para mais informações e nos seguir nas nossas redes sociais. Você sabe o que é uma indicação? É o instrumento do legislativo para que outros órgãos tomem providências sobre obras ou reparos na cidade. Por exemplo, quer ver só? Os moradores reclamam de uma rua sem iluminação. Aí os vereadores fazem uma indicação para que a secretaria tome providências o mais rápido possível. Bom, é assim que a iluminação pública, melhorias no asfalto e reforço de praça chegam aí no seu bairro. Para saber mais, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. Oi, oi, gente! Que tal fazer a sugestão de um tema que vai ser discutido em audiência pública aqui mesmo na Câmara Municipal? Nada mal, né? Você pode fazer essa solicitação para o seu vereador. É só ir até o gabinete do seu representante que vai fazer esse requerimento. Bom, essa solicitação vai ser votada e precisa de maioria aqui no plenário. Aí é só esperar a convocação. Enquanto isso, você pode assistir a outras audiências ao vivo na internet. Acesse o site e nos siga aqui nas redes sociais. O líder é como um porta-voz dos partidos. Ele encaminha a votação de qualquer proposição à deliberação no plenário. Ou seja, é fundamental para orientar os seus colegas de bancada nas sessões. Além disso, em caso de ausência, é papel do líder indicar o representante do respectivo partido político e seu substituto nas comissões. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Eu estou aqui na Câmara Municipal para falar sobre a Tribuna Livre, um espaço nas sessões onde todos podem expor as suas opiniões sobre os mais variados assuntos. Bom, para fazer uso é bem simples, basta fazer a solicitação para qualquer vereador. O parlamentar vai encaminhar o requerimento à primeira secretaria da Casa de Leis e indicar tema e data. A cada sessão, 2 pessoas podem usar o tempo de até 10 minutos. Legal, né? Acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. O Colégio de Líderes é fundamental para o bom funcionamento da Câmara. Ele é composto por líderes indicados de cada bancada, que tem a função de deliberar sobre as proposições que vão ser votadas em plenário. O Colégio de Líderes se reúne toda a semana de forma online para a elaboração das pautas da ordem do dia das sessões que acontecem às terças e quintas-feiras. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Você sabe qual é a função da Câmara de Vereadores de Cuiabá? A Câmara representa o poder legislativo do município, composta por 25 vereadores eleitos por voto direto e com mandatos de 4 anos. O nosso legislativo tem 7 funções, entre elas a institucional, a legislativa
e a fiscalizadora. Quer saber mais? Então acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. Câmara de Cuiabá recebeu pela segunda vez o Bazar Delas para Elas na Praça Moreira Cabral, em frente à Câmara de Cuiabá. A Sueli Sacal, organizadora do evento, em parceria com o vereador Rodrigo Arruda e Sá e com a Sala da Mulher, fez o convite para o evento. Confira. Nesta quarta e quinta-feira, 24 e 25 de agosto, a Câmara Municipal de Cuiabá recebeu a segunda edição do Bazar Delas para Elas, uma parceria do vereador Rodrigo Arruda e Sá, do Cidadania, com a Suelen Sacal e a Sala da Mulher. Na primeira edição, nós tivemos uma visitação bem legal, um público, né, todo, atendeu todos os segmentos do nosso bazar. E agora nós estamos aqui com a segunda edição, parceria com o vereador Rodrigo, com a Sala da Mulher. E a nossa expectativa é de que tenhamos mais visitação, né? E cada vez mais, cada edição, nós vamos melhorando, o público vai conhecendo e a população cuiabana pode chegar até aqui à casa. Sim, cada edição nós temos empreendedoras novas, né? Nós agregamos mais segmentos, nós aumentamos a praça de alimentação para essa edição, com comida árabe, tapioca, crepes, então a gente consegue atender um público maior. De antemão, já quero convidar toda a população cuiabana para vir visitar, né, esse projeto realizado pela Suelen, com o nosso apoio do vereador Rodrigo Rodsai e hoje também com o apoio da Sala da Mulher, que é um apoio importante, né, que está firmando um grande compromisso de grandes projetos, que a gente vai colocar isso no calendário da Câmara Municipal de Cuiabá. Isso, a Câmara nunca apoiou um projeto dessa magnitude, né, onde a gente está fomentando aqui a economia, o comércio local, os pequenos e os microempreendedores. E a gente está fazendo a diferença, né? São pessoas que vêm com ideias novas, como a Suelen veio, trouxe a ideia, a gente acampou, abraçou essa oportunidade e agora a Casa da Mulher também vem nos apoiando, dando toda a estrutura, juntamente com o nosso presidente Juca do Guaraná. Eu queria aproveitar primeiro e convidar toda a população cuiabana para estar participando desse evento, para estar vindo aqui, conhecendo e até cooperando, comprando as coisas. Nós temos várias expositoras, tem desde comida, roupa para homem e mulher, fala Bazar Delas para Elas, mas tem coisas para eles também, então homens possam vir. Isso é muito gratificante, estou muito feliz com o convite. É a primeira vez que a Sala da Mulher, é a primeira edição que a Sala da Mulher abraçou junto com a Suelen, o vereador Rodrigo. É gratificante poder fazer parte desse projeto. Tudo que fomenta a mulher, fomentar essas mulheres empreendedoras, tudo que levanta as mulheres, tudo que for para benefício para a sociedade, a Sala da Mulher está junto. Eu gostaria de agradecer também o apoio que a gente teve do vereador Juca do Guaraná e de todo mundo que está cooperando nesse lugar, de todos os nossos expositores. O evento contou com mais de 40 empreendedoras nos mais diversos ramos, como vestuário, cosméticos, artesanatos e comidas e bebidas. Primeiramente, estou muito feliz, né? Porque o nome do meu crochê é Crochê Cuiabando e está hoje aqui na frente da Câmara Municipal. Para mim é uma honra, eu estou muito feliz e eu tenho expectativa muito grande, porque aqui tem pessoas que gostam das mesmas coisas que a gente, o artesanato, essa questão da cultura, de valorizar as mulheres, né, a nossa cultura, porque uma vez que você compra algo de uma mulher artesã, você está ajudando, você está ajudando ela a acreditar mais no trabalho dela, acreditar que ela consegue ajudar na renda familiar, na casa, porque hoje o crochê, ele me proporciona estar próximo da minha filha. Eu consigo todos os dias levar a minha filha e trazer coisas que antes eu não conseguia por causa da minha carga horária, que era de manhã, tarde e à noite. Então hoje o crochê me proporciona isso, estar mais próximo da minha filha o tempo inteiro, a educação. E sei que muitas mulheres aqui têm o mesmo objetivo. Então é muito importante e estou muito emocionada por estar aqui hoje. A gente espera atender, vender bastante, né? Ter bastante membros no Instagram, porque a nossa loja é online.
né? Então, assim, a divulgação maior é para a gente estar prospectando novos clientes. Ah, eles começaram a postar nas redes sociais e aí eu peguei, entrei em contato com a Suelen e aí perguntei e aí ela falou assim que tinha vaga e aqui eu tô agora. Super, super importante. Eu acho muito legal porque a gente tá podendo divulgar e mesmo que a pessoa não compra, pega telefone, pega Instagram e aí... Acho legal, faz a divulgação. É muito importante, porque o empreendedor, ele tem muita dificuldade de estar, mostrar o produto dele. E claro que a gente não trabalha com muita verba, e o bazar, ele veio assim, virou a chave para realmente a gente mostrar o nosso produto e ter a oportunidade das pessoas conhecer o produto que a gente tem. A minha expectativa é bombar aqui, vender muito. O Elas para Elas, no caso, eu conheci, já tem, na verdade, tem o quê? Um mês, essa é a primeira vez que eu participo dessa edição, e eu conheci a Suelen lá e ela me convidou para que eu participasse. Eu achei muito bacana, né, porque estar envolvida com outras mulheres que têm vários segmentos, né, por que não estar junto com elas para somar e levar o nosso negócio para que outras pessoas possam conhecer também? Então eu achei muito bacana e não poderia jamais falar não para ela, né? Então eu que só tenho a agradecer por ela ter me convidado para participar dessa quarta edição, que terá muitos aí pela frente. Os parlamentares aprovaram projetos e pareceres durante a sessão ordinária desta quinta. O vereador Felipe Correia voltou ao parlamento para assumir o lugar do vereador Diego Guimarães, que se licenciou. Confira na matéria a seguir. Na sessão ordinária desta quinta-feira, 25 de agosto, os vereadores analisaram 14 pareceres das comissões permanentes sobre 11 matérias que tramitam na Câmara de Cuiabá. 8 pareceres foram aprovados, 5 retirados de pauta, 1 de tramitação e 1 parecer foi mantido. O vereador Felipe Correia assumiu o lugar do vereador Diego Guimarães, que se licenciou do cargo e já participou da sessão ordinária desta quinta-feira. Em conversas formais dentro do partido, um acordo de que esses suplentes, pelo menos os 3 primeiros, teriam aí a possibilidade de serem contemplados com assumir quando algum dos vereadores se licenciasse, ou por motivo de saúde, ou por uma justa causa, né? Então, o Diego Guimarães hoje se licenciou, por quê? Porque ele é candidato, de forma muito honrada, ele está saindo para se dedicar à campanha, ao invés de ficar com um pé na vereança e um pé na candidatura, né? Então, ele pode se dedicar à campanha sem necessariamente deixar de se dedicar, como ele se dedica, a ser vereador, tá? Como a Maísa já tinha assumido no ano passado no próprio gabinete do Diego, havia um acordo de que eu assumiria assim que houvesse essa próxima oportunidade. O vereador Dídimo Vovô, do PSB, presidiu parte da sessão ordinária desta quinta-feira e fez um balanço da sessão e sobre a eleição da mesa diretora, que será realizada em uma sessão solene nesta quinta-feira, às 14 horas. De fato, hoje eu tive alguns projetos, alguns pareceres que foram votados, alguns projetos de lei, decreto legislativo. Isso é o dever do vereador. Nós, como vereadores, representando a população cuiabana, estamos aqui, a maioria hoje, aqui para votar aquilo que venha a ser benéfico, que venha a trazer melhoria para o povo cuiabano. E logo mais, às 2 horas da tarde, tem uma sessão extraordinária para a eleição da mesa, que é muito importante para essa casa. Né? Correto, uma sessão solene aqui, ao qual vai ser eleita a próxima diretoria para o biênio 2023-2024. E no próximo bloco você vai conferir como foi a eleição da nova mesa diretora da Câmara Municipal de Cuiabá e quem é o novo presidente. Não saia daí, gente. Nós voltamos já. Sabe o que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias? É a primeira previsão de despesas e receitas obrigatórias, incluindo as providências a serem tomadas. Para a aprovação da LDO para 2022, a Câmara realizou 3 audiências públicas para apresentação e debate. Por fim, ela foi aprovada no dia 22 de julho de 2021. Quer saber mais? Então já sabe, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. O mutirão do consumidor da Câmara Municipal de Cuiabá foi um sucesso. A iniciativa foi proposta pensando no povo cuiabano, que sofreu vendo as contas atrasarem durante a pandemia. Foram 5 dias de atendimento e mais de 1000 negociações com parceiros da iniciativa pública e privada. Um alívio para o nosso bolso e novas oportunidades. Quer saber mais? Então acesse o site da Câmara e nos siga aqui nas nossas redes sociais.
Oi, oi, hoje eu tô aqui na Sala da Mulher, um espaço criado com muito carinho para tratar de assuntos de interesse, necessidades e empoderamento das mulheres. Entre as ações realizadas pela sala estão palestras de incentivo ao empreendedorismo, orientações de combate à violência doméstica e até a arrecadação de lenços para mulheres com câncer. A sala recebeu o nome de vereadora Maria Nazaré Ram, parlamentar que exerceu 6 legislaturas na capital. Homenagem justíssima, não é? E você já sabe, né? É só acessar o site da Câmara para mais informações e nos seguir nas nossas redes sociais. Você sabe o que é uma indicação? É o instrumento do legislativo para que outros órgãos tomem providências sobre obras ou reparos na cidade. Por exemplo, quer ver só? Os moradores reclamam de uma rua sem iluminação. Aí os vereadores fazem uma indicação para que a secretaria tome providências o mais rápido possível. Bom, é assim que a iluminação pública, melhorias no asfalto e reforço de praça chegam aí no seu bairro. Para saber mais, acesse o site da Câmara e nos siga nas nossas redes sociais. Oi, oi, gente! Que tal fazer a sugestão de um tema que vai ser discutido em audiência pública aqui mesmo na Câmara Municipal? Nada mal, né? Você pode fazer essa solicitação para o seu vereador. É só ir até o gabinete do seu representante que vai fazer esse requerimento. Bom, essa solicitação vai ser votada e precisa de maioria aqui no plenário. Aí é só esperar a convocação. Enquanto isso, você pode assistir a outras audiências ao vivo na internet. Acesse o site e nos siga aqui nas redes sociais. O líder é como um porta-voz dos partidos. Ele encaminha a votação de qualquer proposição à deliberação no plenário. Ou seja, é fundamental para orientar os seus colegas de bancada nas sessões. Além disso, em caso de ausência, é papel do líder indicar o representante do respectivo partido político e seu substituto nas comissões. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Eu estou aqui na Câmara Municipal para falar sobre a Tribuna Livre, um espaço nas sessões onde todos podem expor as suas opiniões sobre os mais variados assuntos. Bom, para fazer uso é bem simples, basta fazer a solicitação para qualquer vereador. O parlamentar vai encaminhar o requerimento à primeira secretaria da Casa de Leis e indicar tema e data. A cada sessão, 2 pessoas podem usar o tempo de até 10 minutos. Legal, né? Acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. O Colégio de Líderes é fundamental para o bom funcionamento da Câmara. Ele é composto por líderes indicados de cada bancada, que tem a função de deliberar sobre as proposições que vão ser votadas em plenário. O Colégio de Líderes se reúne toda a semana de forma online para a elaboração das pautas da ordem do dia das sessões que acontecem às terças e quintas-feiras. Acompanhe os trabalhos no site e nas redes sociais da Câmara. Você sabe qual é a função da Câmara de Vereadores de Cuiabá? A Câmara representa o poder legislativo do município, composta por 25 vereadores eleitos por voto direto e com mandatos de 4 anos. O nosso legislativo tem 7 funções, entre elas a institucional, a legislativa e a fiscalizadora. Quer saber mais? Então acompanhe o trabalho da Câmara no site e nas redes sociais. Nesta quinta-feira, 25 de agosto, foi realizada a votação da nova mesa diretora da Câmara Municipal de Cuiabá. Confira na matéria quem assumirá a presidência da casa em 2023. O vereador Chico 2000, do PL, foi eleito como novo presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Cuiabá, com 18 votos favoráveis, 5 contrários, 1 ausência e 1 abstenção. A eleição da mesa diretora foi votada em sessão solene, realizada nesta quinta-feira, 25 de agosto, e a disputa contou com uma chapa única.
A nova mesa diretora é composta pelos vereadores Chico 2000 como presidente, Rodrigo Arruda Sá do Cidadania como primeiro vice-presidente, Sargento Vidal do MDB como segundo vice-presidente, Adevair Cabral do PTB como primeiro secretário e Wilson Quero Quero do Podemos como segundo secretário. O novo presidente eleito falou sobre o resultado da votação. Bom, o resultado está aí. Eu disse que vínhamos trabalhando muito, pedindo ajuda, pedindo apoio de todos. Mantinha a esperança de uma chapa única e a esperança maior ainda de que seria uma eleição de consenso. Infelizmente, houveram 5 votos contrários, 1 abstenção. Vereadores justificaram seus posicionamentos e eu respeito, até em razão de que a escolha ela precisa ser livre. Mas o importante é que nós alcançamos o nosso objetivo. Chico 2000 falou sobre seus planos para quando assumir a cadeira da presidência da Câmara Municipal de Cuiabá em 2023, dentre eles o de viabilizar uma nova sede para a Casa de Leis. É extremamente necessário, é um projeto já conversado com todos os integrantes da mesa, né? Nós sabemos que os 2 anos são insuficientes, mas nós queremos deixar pelo menos a área definida, o projeto pronto, o recurso viabilizado, a pedra fundamental lançada e aí as próximas gestões desta casa dará continuidade. Bom, na verdade, eu vou ter 2 posicionamentos. Primeiro, como vereador, onde eu preciso justificar para os meus eleitores, para os meus amigos e para aqueles que confiam em mim, defendendo as minhas propostas, as minhas ações. E um posicionamento como presidente, muito mediador quando necessário, até porque essa casa ela precisa ser harmônica, primeiro entre si, para que a partir daí a gente possa avançar de forma firme, de forma sólida, para alcançar os nossos objetivos. O vereador Chico 2000 ainda falou um pouco sobre a sua trajetória política até chegar a ser eleito presidente da Câmara e confirmou que seu desejo é encerrar sua carreira política com essa conquista. Eu tive altos e baixos durante esses 5 mandatos. Eu já fui vereador de quase 5 mil votos e hoje fui eleito com próximo de 1.300 votos. Fui o menos votado, mas não fui o último eleito, até em razão de que a sobra do meu partido foi um pouco maior que alguns. Mas fui o menos votado. Passei por um processo extremamente desgastante na minha vida, que vocês acompanharam, né? Tenho certeza que vocês noticiaram, porque é o papel de vocês, mas muitos de vocês me conheciam e não acreditaram. E aqueles que não acreditaram estavam corretos. Porque foi assim que o judiciário se posicionou, onde ficou provado que tudo não passou de uma grande peça teatral para me prejudicar. Mas Deus cuida de tudo e na hora certa. E ele entendeu que deveria me presentear com essa condição de presidente da próxima gestão da Câmara. É verdade que é desejo do senhor encerrar a carreira política como presidente? Sim, sim. É desejo, eu acho que a gente precisa deixar a nossa... Nunca disputei uma eleição para estadual, até porque minhas eleições para vereadores elas sempre foram construídas com muito trabalho, mas a gente precisa começar a abrir espaço. A idade chega e a gente precisa começar a abrir espaço para os mais jovens. Existem pessoas que me ajudaram e que são mais jovens, com ideias novas, com muito mais força do que eu, e a gente precisa abrir espaço e dar condições a ele. É em razão de que eu não posso ser uma estaca aonde vou ficar travando a caminhada, o avanço daqueles que me ajudaram. Então, eu acho que está na hora de eu encerrar minha caminhada política, e eu quero encerrar deixando uma contribuição com essa casa aqui, que sempre me recebeu muito bem e me deu todas as oportunidades. Oba!
Bazar Delas para Elas foi realizado nos dias 24 e 25 de agosto, nesta quarta e quinta-feira, e foi novamente um sucesso. Essa edição contou com mais de 40 empreendedoras. Confira como foi. Nesta quarta e quinta-feira, 24 e 25 de agosto, a Câmara Municipal de Cuiabá recebeu a segunda edição do Bazar Delas para Elas, uma parceria do vereador Rodrigo Arruda e Sá, do Cidadania, com a Suelen Sacal e a Sala da Mulher. Na primeira edição, nós tivemos uma visitação bem legal, um público, né, todo, atendeu todos os segmentos do nosso bazar. E agora nós estamos aqui com a segunda edição, parceria com o vereador Rodrigo, com a Sala da Mulher. E a nossa expectativa é de que tenhamos mais visitação, né? E cada vez mais, cada edição, nós vamos melhorando, o público vai conhecendo e a população cuiabana pode chegar até aqui à casa. Sim, cada edição nós temos empreendedoras novas, né? Nós agregamos mais segmentos, nós aumentamos a praça de alimentação para essa edição, com comida árabe, tapioca, crepes, então a gente consegue atender um público maior. De antemão, já quero convidar toda a população cuiabana para vir visitar, né, esse projeto realizado pela Suelen, com o nosso apoio do vereador Rodrigo Rodsai e hoje também com o apoio da Sala da Mulher, que é um apoio importante, né, que está firmando um grande compromisso de grandes projetos, que a gente vai colocar isso no calendário da Câmara Municipal de Cuiabá. Isso, a Câmara nunca apoiou um projeto dessa magnitude, né, onde a gente está fomentando aqui a economia, o comércio local, os pequenos e os microempreendedores. E a gente está fazendo a diferença, né? São pessoas que vêm com ideias novas, como a Suelen veio, trouxe a ideia, a gente acampou, abraçou essa oportunidade e agora a Casa da Mulher também vem nos apoiando, dando toda a estrutura, juntamente com o nosso presidente Juca do Guaraná. Eu queria aproveitar primeiro e convidar toda a população cuiabana para estar participando desse evento, para estar vindo aqui, conhecendo e até cooperando, comprando as coisas. Nós temos várias expositoras, tem desde comida, roupa para homem, mulher, fala Bazar Delas para Elas, mas tem coisas para eles também, então homens possam vir. Isso é muito gratificante, estou muito feliz com o convite. É a primeira vez que a Sala da Mulher, é a primeira edição que a Sala da Mulher abraçou junto com a Suelen, o vereador Rodrigo. É gratificante poder fazer parte desse projeto. Tudo que fomenta a mulher, fomentar essas mulheres empreendedoras, tudo que levanta as mulheres, tudo que for para benefício para a sociedade, a Sala da Mulher está junto. Eu gostaria de agradecer também o apoio que a gente teve do vereador Juca do Guaraná e de todo mundo que está cooperando nesse lugar, de todos os nossos expositores. O evento contou com mais de 40 empreendedoras nos mais diversos ramos, como vestuário, cosméticos, artesanatos e comidas e bebidas. Primeiramente, estou muito feliz, né? Porque o nome do meu crochê é Crochê Cuiabando e está hoje aqui na frente da Câmara Municipal. Para mim é uma honra, eu estou muito feliz e eu tenho expectativa muito grande, porque aqui tem pessoas que gostam das mesmas coisas que a gente, o artesanato, essa questão da cultura, de valorizar as mulheres, né, a nossa cultura, porque uma vez que você compra algo de uma mulher artesã, você está ajudando, você está ajudando ela a acreditar mais no trabalho dela, acreditar que ela consegue ajudar na renda familiar, na casa, porque hoje o crochê, ele me proporciona estar próximo da minha filha. Eu consigo todos os dias levar a minha filha e trazer coisas que antes eu não conseguia por causa da minha carga horária, que era de manhã, tarde e à noite. Então hoje o crochê me proporciona isso, estar mais próximo da minha filha o tempo inteiro, a educação. E sei que muitas mulheres aqui têm o mesmo objetivo. Então é muito importante e estou muito emocionada por estar aqui hoje. A gente espera atender, vender bastante, né? Ter bastante membros no Instagram, porque a nossa loja é online, né? Então, assim, a divulgação maior é para a gente estar prospectando novos clientes. Ah, eles começaram a postar nas redes sociais e aí eu peguei, entrei em contato com a Suelen e aí perguntei, e aí ela falou assim que tinha vaga e aqui eu tô agora. Super, super importante. Eu acho muito legal, porque a gente está podendo divulgar, e mesmo que a pessoa não compra, pega telefone, pega Instagram, e aí eu acho legal fazer a divulgação. É muito importante, porque o empreendedor, ele tem muita dificuldade de estar, mostrar o produto dele. E claro que a gente não trabalha com muita verba, e o bazar, ele veio assim,
virou a chave para realmente a gente mostrar o nosso produto e ter a oportunidade das pessoas conhecer o produto que a gente tem. A minha expectativa é bombar aqui, vender muito. O Elas para Elas, no caso, eu conheci, já tem, na verdade, tem o quê? Um mês, essa é a primeira vez que eu participo dessa edição, e eu conheci a Suelen lá e ela me convidou para que eu participasse. Eu achei muito bacana, né, porque está envolvida com outras mulheres que têm vários segmentos, né, por que não estar junto com elas para somar e levar o nosso negócio para que outras pessoas possam conhecer também. Então eu achei muito bacana e não poderia jamais falar não para ela, né? Então eu que só tenho a agradecer por ela ter me convidado para participar dessa quarta edição, que terá muitas aí pela frente. E o nosso programa de hoje termina aqui, mas antes de irmos, te convido a nos acompanhar também pelas redes sociais da Câmara Municipal de Cuiabá. Estamos no YouTube, Facebook e também no Instagram. É só digitar Câmara CBA. Você ainda pode ficar por dentro das notícias do Legislativo Cuiabano pelo site www.câmaracuiabá.mt.gov.br. Então, o programa de hoje fica por aqui, mas olha só, você tem um encontro marcado todos os domingos comigo, aqui na TV Assembleia, às 18 horas, tá? Até a próxima!